Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje com essa gracinha de bolo cappuccino aqui com um enfeitinho de impressão 3D. Vou ensinar todo o passo a passo, massa, recheio e a finalização do bolo. E para quem não sabe, eu sou professora de confeitaria. E se você também quer ser meu aluno, é só se inscrever aí no canal, é totalmente grátis. E não esquece aí de ativar o sininho para receber as notificações toda vez que eu lançar um vídeo novo. E se ainda não me segue no Instagram e nem no TikTok, gente, lá tem bastante conteúdo que é diferente aqui do canal, viu? Então agora bora lá pro nosso vídeo. Pessoal, vou começar pela massa aqui, tá? Então, vou peneirar aqui 110 gramas de farinha de trigo. Uma colher de chá de fermento em pó. Vou deixar reservado. Aqui eu tenho 20 gramas de chocolate em pó, 50% cacau. Vou misturar com 50 ml de leite. Esse leite tá um pouco morninho, tá? Mais uma colher de sobremesa da essência de baunilha da Mago. Ó, misturei bem aqui para dissolver bem o chocolate em pó. Vai ficar um pouquinho grossinho mesmo. Agora aqui na batedeira eu vou colocar dois ovos grandes, 120 gramas. Com 125 gramas de açúcar. E vou bater até virar um creme claro e fofo. Olha só, pessoal, bateu aqui uns 5 minutinhos, né, porque a quantidade é pequena. Então, já ficou aqui, ó, creme claro e fofinho. Agora, eu vou alternar aquela mistura de farinha com fermento com aquela mistura de leite e chocolate que vocês viram que eu preparei aqui, tá? E a essência, né? Então, coloco um pouquinho desse aqui e um pouquinho da farinha até terminar os dois. Tem que ser rápido esse processo aqui e tem que ser na velocidade baixa da batedeira. Pronto, gente, olha, terminei. Vou puxar os cantinhos aqui, ó, porque se tiver alguma farinha grudada, já tira. Aqui eu tô com 50 ml de óleo, eu vou misturar delicadamente aqui na massa. Assim, tá? Aqui eu tenho três forminhas, medida 13, por altura 5,5. Ó, pessoal, dividi mais ou menos igualmente aqui nas três. A altura dessa forma pode ser a 4, tá, gente? Eu tô usando essa porque é a que eu tenho aqui, mas ela não vai chegar até a borda. Vai ficar mais ou menos até a metade aqui da forma, porque aqui eu tô fazendo uma camadinha de bolo. Então, ao invés de fazer uma assadeira alta e fatiar, eu já tô assando individual, porque eu economizo gás e, além de tudo, assa muito mais rápido. E a temperatura do forno pode ser até 200 graus, porque a massa é baixinha, né? Então, não precisa ser 180 graus, não. Bom, pessoal, vamos preparar o recheio. Então, aqui tem um leite condensado, vou misturar um creme de leite. Então, mistura bem o leite condensado no creme de leite antes de misturar os demais aqui, tá? Uma colher de sobremesa de chocolate em pó, 50% cacau. Uma colher de sobremesa de Nescafé, gente, Nescafé, aquele café instantâneo, né? Que eu vou diluir em uma colher de sobremesa aqui de leite. Dissolve bem aqui o Nescafé antes de colocar aqui, tá? Ó, dissolveu bem. Agora eu vou acrescentar meia xícara de leite em pó. Já tá com cheiro de cappuccino, minha gente, ó, cheiro e cor, né? Uma colher de sobremesa de manteiga e vou acender o fogo. Bom, pessoal, então agora eu vou cozinhar até aquele ponto que ele cai da espátula em blocos, né? Eu volto pra mostrar pra vocês. Olha só, pessoal, depois que abriu fervura, meu recheio tá 6 minutos já aqui no fogo, tá? E ele já tá atingindo o ponto, já tá dando 7 minutos aqui, na verdade. Ele começa, né, querer desprender do fundo da panela. E ele já vai caindo da espátula, ó, em porções, tá vendo? Aquele ponto, né? Então, já atingiu o ponto aqui, olha que cor linda que fica. Então, depois que abre fervura também, você não pode parar de mexer nem um minuto, tá? Agora eu vou passar o fouet aqui para deixar ele bem lisinho, como eu sempre faço. E
E tá prontinho aqui o nosso recheio de cappuccino. Gente, vocês não têm ideia do cheiro que é. Esse recheio é maravilhoso. Vou deixar esfriando agora. Olha só, pessoal, tá assadinho aqui as minhas massas, tá vendo? Ele não chega até em cima não, tá? Eu já tava esquecendo de falar para vocês, gente, eu passei no fundinho dessas forminhas o desmoldante da Mavo. Ainda tá um pouco quente, gente, eu vou tirar daqui e vou deixar ela terminar de esfriar aqui na grade de resfriamento. Olha que belezinha de massa, gente. Fica muito fofinha essa massa. Olha, gente, vou preparar aqui a calda para molhar o bolo, tá? Então aqui tem 200 ml de leite, 1/4 de xícara de chá de açúcar, uma colher de sopa de chocolate em pó 50% e uma colherinha de café do Nescafé. Esse leite tá morninho, tá? Para facilitar aqui dissolver o chocolate e também o Nescafé. Se quiser fazer também com um pouco de leite condensado aqui ao invés de açúcar, também tudo bem, tá? Aqui tá o recheio, gente, olha, já tá completamente frio e olha como ele encorpa, né, ó. Como ele fica bem consistente, tem que ser assim, né? Pra não ficar saindo pra fora, eu vou passar aqui pra manga descartável. Olha só, minha gente, rende 550 gramas esse recheio. Aqui, gente, eu tô com uma forminha 13 por 10, então vou montar o bolo aqui dentro, ela tá forrada com esses plastiquinhos de mercado mesmo, tá, gente? Bom, pessoal, as duas primeiras massinhas que eu vou usar no bolo, eu vou abrir ao meio, tá? E essa última aqui, eu não vou abrir, porque é ela que vai sustentar o bolo todo depois, né? Ela vai por cima aqui, né, na hora da montagem, e ela que vai sustentar. Então, na hora que eu virar o bolo, essa aqui vai estar por baixo. Então, essa eu não vou abrir, tá? Eu quero quatro camadas de recheio aqui nos meus bolos. Então, essas duas eu vou abrir ao meio. Ó, primeiro marca toda a lateral, para depois entrar com a faca. Então, eu vou ter quatro camadas de recheio, certo? Então, eu peguei o peso do recheio, dividi em quatro, eu vou ter aproximadamente 135 gramas em cada camada, tá? Eu não costumo pesar, gente, pra molhar, não. Eu molho meio a olho, mas pra quem não tem prática aí, eu vou dar uma pesadinha, tá? É só não exagerar, gente, porque calda demais. O bolo já é um bolo úmido esse aqui. Não tem necessidade de regar muito, tá? Olha lá, umas 30 gramas de calda, né, pra esse diâmetro aqui. Agora, o recheio é bom pesar pra ficar tudo por igual. Então, vamos pôr 135 gramas. Olha, fica bem recheadinho, tá? Agora, essa parte que tava por cima, eu coloco ela virada assim, tá? Assim. Molhar. Sempre dando aquela apertadinha para ir tudo entrando aqui nos seus devidos lugares. Ó, zerei, vou colocar de novo 135 gramas. Colocar a parte de cima do segundo bolo aqui. Novamente, 135 gramas. Vou dar uma descascadinha nesse último aqui, tá, gente? Só pra alinhar ele, que ele tá com um pouquinho de morrinho aqui em cima. Ó, tirei só uma peliculazinha aqui, tá? Então, vamos zerar e colocar o restante do recheio, que deve dar mais pelo menos 135 gramas. Aproveitar tudo aqui, né, gente? Então, você raspa assim, ó, pega uma espátula dessa, pra não ficar nada aqui na manga. Tinha uma raspinha aqui na colher, deu 137 agora, mas tá ótimo. Agora eu vou colocar aqui essa última inteira, assim, porque essa é a que vai sustentar todo o bolo, né, na hora que eu virar. Vou regar aqui também. Vocês viram como essa massa, gente, ela parece uma esponja, ó. Ela absorve bem aqui a calda. Então, a massa chiffon é a massa que eu mais gosto de trabalhar. Ela é flexível, ela é econômica e fácil de trabalhar. Ó, pessoal, veja que sobrou esse pouquinho de calda aqui na hora que eu virar o bolo. Se for necessário molhar a última camada, eu dou mais uma molhadinha, tá? Então agora eu vou levar pra geladeira. Já sabem, né, gente? O ideal é de um dia para outro mesmo, para estabilizar bem aqui o bolo. Mas se você tiver com muita pressa, em umas 4 horas assim, ele já dá para trabalhar, tá? Pessoal, aqui já passou então de um dia para o outro, o bolo tá super geladinho. Aqui, gente, no meu cake bird, eu passei um pouquinho de glucose, tá? Pro bolo não ficar correndo. A glucose normal de confeitaria, tá? Então, agora na hora de desenformar, tem que tomar bastante cuidado onde vai colocar aqui, para não, porque não pode ficar movimentando.
Olha que lindeza que tá nosso bolinho. Então, é nesse momento que você vai observar se aqui tá meio seco, tá? Se tiver, a gente usa aquela caldinha que sobrou. Vou molhar um pouquinho. Pronto, gente, olha, foi quase toda aquela calda que nós fizemos, tá? Vou deixar reservado o bolo aqui e vamos bater o chantilly agora. Gente, olha, aqui pro chantilly tem 250 ml de chantilly bem gelado, tá? Eu deixei ele na geladeira por 12 horas. Depois que eu coloquei aqui, eu coloquei mais 15 minutos lá no freezer pra ficar bem geladinho. Vou bater esse chantilly junto com meia xícara de chocolate em pó 50% cacau, que eu quero um chantilly de chocolate. Então, olha, dou uma misturadinha aqui antes de bater. Então, gente, eu vou começar batendo na velocidade baixa para dissolver bem o chocolate em pó, depois eu aumento para a velocidade média. Não se deve nunca bater chantilly na velocidade muito alta, senão ele não vai dar o rendimento que você espera, ele chega no ponto rápido e não vai aerar aí o suficiente. Pronto, olha, já dissolveu bem o chocolate em pó, agora eu vou bater aqui na velocidade 4. Olha só, minha gente, então o chantilly ele tem que ficar assim, tá? Firminho, mais liso, né? Você passa a espátula aqui, ó, e vê que ele tá alisando direitinho, tá? Se o seu chantilly passar do ponto, é só colocar um pouco de chantilly gelado aqui e mexendo, que ele volta a ficar lisinho novamente. Agora vamos decorar o bolo. Vou passar aqui o chantilly pra manga descartável. Bom, gente, olha só. Então, eu vou passar um pouquinho de chantilly aqui de base antes de aplicar aí o chantilly definitivo para recolher aqui algum farelo, né, que possa ter e também para o chantilly aderir melhor aqui ao bolo, né, o chantilly definitivo. Pronto, gente, apliquei aqui a pré-camada, né, então agora eu venho com o chantilly definitivo. Daquele jeitinho, tá? Primeiro, aplica aqui com a manga. Cuidado, tá? Coloquem assim, bem juntinho, ó, uma fileirinha com a outra, pra não ficar aro. Olha lá, gente, já foi praticamente todo o chantilly aqui. Eu não fiz camada muito grossa aqui, porque eu não vou espatular, tá? Então, eu começo sempre de cima, eu prefiro assim. Onde tem falhas, aplica chantilly, ó. Vem com a espátula de acabamento da mago. Pronto, gente, olha, terminei de alinhar aqui, um alinhamento simples, né? Só alisei mesmo, porque agora vem a ganache de cobertura. Preparar a ganache para decoração, gente, é bem pouquinho mesmo, tá? Porque é só um detalhe que eu vou fazer ali. Aqui tem 35 gramas de chocolate nobre ao leite, pode ser também a cobertura fracionada. Vou colocar 25 gramas de creme de leite. Aí é só mexer rapidamente. Olha só, pessoal, então depois que coloca o creme de leite, ela esfria imediatamente, né? Porque o chocolate ainda tava molinho. Tem que derreter o chocolate com todos os cuidados, né? Não superaquecer, mas vai usar ele assim que sair do micro-ondas ou do banho-maria, se você preferir, tá? Então, terminou de derreter, já mistura o creme de leite. Agora eu vou passar aqui pro frasquinho. Esse é um frasquinho, gente, que tem um bico bem fininho, ó. Dá pra fazer também com um saquinho, né? Coloca num saquinho desses de embalar e corta a pontinha fininho, também dá. E esse aqui, gente, é aqueles enfeites que eles chamam de impressão em 3D. Vocês encontram facilmente aí pela internet, tá? Mas eu vou deixar o link aí de onde eu comprei pra facilitar a vida de vocês, tá bom? Então, olha, o primeiro passo é você determinar aqui onde você vai colocar o enfeite, né? O meu eu pretendo colocar mais ou menos aqui assim, ó. Então, já vou fazer até uma marquinha. Pra ficar fácil pra mim. Então, ó, a partir dessa marquinha aqui, onde eu coloquei, é que eu vou derramar aqui um pouquinho dessa calda de chocolate, tá bom? Então, ó, vou vir aqui no cantinho, vou deixar cair uma gotinha.
Ó, deixei cair uma gotinha, agora eu vou fazer mais algumas aqui. Ó, gente, só um pouquinho assim, tá bom? Depois qualquer coisa eu jogo mais um pouco, mas agora eu vou espalhar aqui onde vai ficar o enfeite, né? Então, ó, jogo um pouco assim. Olha só, pessoal. Então agora é só aplicar, tá? Se vocês forem transportar para longe, pode até fazer uma cavidadezinha para encaixar melhor isso aqui. Mas o meu, como não vai, então eu vou só colocar aqui por cima, tá? E vou colocar um pouquinho de calda aqui em volta dele. Agora eu vou despejar um pouco de calda aqui por cima do enfeite, ó, para ficar ainda mais realista. Olá, minha gente. Simples assim, viu? E aí, minha gente, é ou não é uma gracinha esse bolinho, hein? E muito fácil de fazer, né? Pessoal, esse enfeite que eu tô utilizando aqui, eu comprei pela internet mesmo, tá? Comprei lá no Shopee, mas vende no Mercado Livre, vende em vários lugares. Eu paguei super baratinho, gente. Essa aqui é a menor que tem, tá? Tem maiores, tem de outras cores, tem também derramando café, derramando leite, tem de vários tipos, eu achei bem legal. Eu vou deixar o link de onde eu comprei o meu, tá? Mas vocês podem aí dar uma pesquisada que vocês vão achar vários tipos, até outros modelos de xícara. É só procurar enfeite com impressão em 3D. É assim que chama. É ou não é um espetáculo de bolo, hein, minha gente? Não vou nem falar nada hoje, gente. Tô ocupada. Não tenho palavras para esse bolo. Tenho sim, gente. Perfeição. Só isso que eu posso falar para vocês. Perfeito demais. Hoje eu quero mostrar para vocês um pouquinho aqui da apostila de coberturas e massas para bolos. Então, são vários tipos de massas, pessoal: genoise, pão de ló, massa manteigada e várias coberturas também, incluindo butterpin, o chantilly, o marshmallow e em qual situação você deve usar cada cobertura. E são mais de 30 receitas testadas e aprovadas aí para vocês. Então, eu tenho dois formatos de apostila: a apostila impressa ou a apostila digital que você recebe por e-mail. A apostila impressa, ela vai assim, ó, encadernada. Todas as minhas apostilas são totalmente ilustradas. Então, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Se você tiver interesse, é só chamar. É o WhatsApp. E nesse vídeo, eu trabalhei com as mangas descartáveis da Mago, as espátulas de acabamento, a espátula de alinhamento e a bailarina da Mago. Bom, minha gente, então espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo que eu fiz com o maior carinho para vocês. Se você gostou, deixa aquele like, deixa também um comentário que ajuda muito no engajamento aqui do canal. Um beijão para vocês e até o próximo vídeo.